invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presente, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 16/4/2018. Passaremos a leitura de um trecho bíblico com o vereador Adelino Silveira, do PDT. Respondeu Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Palavra do Senhor. Então passaremos a leitura da ata de número 15/2018 da sessão ordinária do dia 9/4/2018. Ata número 15/2018, aos 9 dias do mês de abril do ano de 2018, às 19 horas, com a presença do senhor presidente, vereador Léo Pereira, do PSDB, que invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adelino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, do Ângelo Mota, do PDT, Ednei Machado, do PDT, Jader Silva, do PDTB, Lazinho Costa, do PMDB, Dr. Luiz, do PDT, Tânia Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal, no calçadão Chico Pedro. Após, senhor presidente, solicitou o vereador Tânia Araújo para que procedesse à leitura do trecho bíblico. Na matéria do expediente, senhor secretário, vereador André Soares, fez a leitura da ata número 14, da sessão ordinária do dia 2/2018. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e postou a votação, sendo aprovada por unanimidade. Após, o senhor secretário fez a leitura das correspondências, ofício 337/2018, Fórum de Mostarda, solicitando cedência do espaço do plenário para o Tribunal do Júri, Clube Cultural Mostardense, convidando para o jantar dançante no dia 20/2018, ofício do PDT, solicitando cedência do plenário para a realização de reunião, Assembleia Legislativa da Comissão de Finanças, convidando para a Assembleia Pública no dia 12/2018. Ofício número 41/2018 da CEPLAN, convidando para o primeiro Seminário de Desenvolvimento Rural no dia 12/2018. Ofício 34/2018, SEMA, agradecendo o apoio recebido no 158º Fórum Permanente da Política Pública Estadual para Pessoas com Deficiência e Altas Habilidades. Na sequência, o senhor secretário fez a leitura das proposições. Expediente número 5/2018, projeto de resolução número 5, de autoria do Poder Legislativo. Expediente número 66, projeto de lei número 66/2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 67, projeto de lei número 67/2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente 68, projeto de lei número 68, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 5, indicação de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. Expediente número 70, pedido de providência de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. Expediente número 71, pedido de providência de autoria do vereador Lazinho Costa, do PMDB. Expediente número 12, pedido de informação de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT, Dr. Luiz, do PDT, Jader Silva, do PTB, André Soares, do PP, Léo Pereira, do PSDB. Expediente número 13/2018, pedido de informação do vereador Ednei Machado, do PDT. Expediente número 14, pedido de informação de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. Expediente número 15/2018, pedido de informação de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB, Lazinho Costa, PMDB, D'Ângelo Mota, PDT, Adelino Silveira, do PDT. No espaço destinado aos líderes, usar a palavra o vereador André Soares, do PP, D'Ângelo Mota, do PDT, e Tony Araújo, do PMDB, cujos pronunciamentos encontram gravados em vídeo. Após o grande expediente, usou a palavra o vereador D'Ângelo Mota, do PDT, em espaço cedido pelo vereador Lazinho Costa, cujo pronunciamento encontra-se gravado em vídeo. Após passou o espaço destinado à discussão da pauta, usar a palavra o vereador D'Ângelo Mota, Jader Silva, que pediu urgência no projeto de resolução número 5. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão, posto a votação, pedido de urgência, solicitado pelo vereador Jader Silva, do PTB, que foi aprovado por unanimidade. Logo após, o presidente passou o espaço destinado à ordem do dia, projeto de resolução número 5/2018, de autoria da mesa diretora do Legislativo, aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 61/2018, de autoria do Poder Executivo, projeto de lei número 62/2018, de autoria do Poder Executivo, projeto de lei número 63/2018, de autoria do Poder Executivo, projeto de lei número 64, de autoria do Poder Executivo, todos aprovados por unanimidade. Indicação número 5/2018, aprovada por unanimidade. Pedidos de informação número 12, 13, 14 e 15, votados em bloco, aprovados por unanimidade. Após o senhor presidente passou o espaço destinado às explicações pessoais, usaram a palavra os vereadores Lazinho Costa, do PDT-MDB, D'Ângelo Mota, do PDT, André Soares, do PP, Adelino Silveira, do PDT, Ednei Machado, do PDT, Tony Araújo, do PMDB,
cujos pronunciamentos encontram gravados em vídeo. Nada mais a tratar, encerrou a presente reunião às 20 horas e 52 minutos, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 16 de abril do ano de 2018, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal, calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. A ata de número 15 de 2018, da sessão ordinária do dia 9 de 4 de 2018, está em discussão. Não havendo interesse dos vereadores em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. A ata de número 15 de 2018, da sessão ordinária do dia 9 de 4 de 2018, está aprovada por unanimidade, ressalvando, senhores vereadores, o direito de retificá-lo por escrito dentro do prazo regimental. Então passaremos à leitura das correspondências com o secretário, o vereador André Soares. Ofício número 4 de 2018, CTG Cristóvão Pereira, Mostardas, 28 de março de 2018, ilustríssimo Léo Pereira, presidente da Câmara, prezado vereador, acordialmente cumprimentá-lo, vimos por meio deste convidá-lo para o 28º Rodeio Crioulo Estadual do Rincão do Cristóvão Pereira, que acontecerá nos dias 17 a 20 de maio de 2018, bem como a abertura oficial. Nada mais havendo a tratar, aguardamos a sua presença e dos demais vereadores para prestigiarem nosso evento. Atenciosamente, Alexandre Pascoal dos Santos, patrão. Ofício número 89 de 2018, Gabinete do Prefeito Municipal, Mostardas, 9 de abril de 2018. Senhor Presidente, na oportunidade em que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, vimos pelo presente encaminhar a resposta à seguinte solicitação. Pedido de providência número 63 de 2018, encaminhamos em anexo, memorando 74 de 2018, da Secretaria Municipal de Coordenação e Planejamento, sendo que havia subscrevemos Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. Câmara Municipal de Mostardas, ofício número 7 de 2018, Mostardas, 10 de abril de 2018. Excelentíssimo senhor vereador Léo Pereira, senhor presidente, eu cordialmente cumprimentá-lo. Venho por meio deste solicitar a Vossa Excelência e aos demais edis, se assim entenderem viável, assinarem em conjunto o ofício anexo para envio à excelentíssima senhora doutora juíza federal da 9ª Vara da Justiça Federal do Rio Grande do Sul, doutora Clarides Hanmeier, responsável pelo julgamento da ação civil pública que tramita contra o município de Mostardas e tem como objeto a ocupação irregular de lotes nos balneários do município. O objetivo do ofício anexo é requerer em nome deste Parlamento Municipal a realização de audiência com a magistrada para fins de questionamento sobre o andamento do processo e medidas que o Legislativo Municipal possa auxiliar para agilizar o feito e atender as inúmeras reivindicações da comunidade sobre a questão de liberação de nossos balneários. Certo de contar com o apoio dos nobres colegas, sendo esta questão um assunto de máximo interesse de todos e de nossa comunidade, solicito após a anuência dos interessados a remessa do ofício à Justiça Federal para agendamento de audiência. Trouxosamente, Ednei Machado, vereador do PDT. Pedido de autorização. Moisés Fraga de Quadros solicita a liberação da Câmara de Vereadores no dia 18 de abril de 2018, a partir das 19 horas, para fins de reunião do Sindicato de Vigilantes de Porto Alegre, com o propósito de discutir assuntos referentes à segurança e dissídio da categoria. Atenciosamente, Moisés Fraga de Quadros. Ofício número 1 de 2018, do Juventus Futebol Clube, Tavares, 16 de abril de 2018. Excelentíssimo senhor, eu cumprimentá-lo cordialmente. Viemos através deste convidar o presidente e demais edis desta Casa Legislativa para a programação do Juventus Futebol Clube em comemoração à conquista do Campeonato Intermunicipal de 2017 e a colocação de faixas no seu campo e na sua sede nas Capororocas no dia 22 de abril do corrente. Desde já contamos com a sua presença e o seu apoio. Atenciosamente, Claudete Lemos Pedoni, presidente do Esporte Clube do Juventus Futebol Clube. Conselho do Meio Ambiente de Mostardas publica a resolução. Foi publicada no dia 11 de abril a resolução Condema número 1, que definiu as atividades e empreendimentos isentos de licenciamento ambiental no âmbito da Secretaria Municipal do Meio Ambiente de Mostardas. Esta é a primeira resolução da história do Conselho, criado pela Lei Municipal número 2805, de 31 de janeiro de 2011, regulamentada pelo Decreto Municipal 6671,
de 2 de janeiro de 2012. É de competência da Secretaria Municipal de Meio Ambiente, a SEMA, o licenciamento ambiental de atividades utilizadoras de recursos ambientais consideradas efetiva ou potencialmente poluidoras, bem como empreendimentos capazes de causar degradação ambiental ou risco socioambiental, conforme previsto na Lei Complementar nº 140 de 2011 e Lei nº 2805 de 2011, que é a Política Municipal do Meio Ambiente. Estão sujeitos ao licenciamento ambiental municipal os empreendimentos de impacto e atividades de impacto local constantes nos anexos da Resolução CONSEMA 372/2018, aplicando-se os critérios de porte, potencial poluidor e natureza da atividade. A SEMA deve priorizar o licenciamento ambiental, tendo em vista o potencial poluidor de cada atividade e empreendimento, de forma a otimizar o uso dos recursos humanos e materiais disponíveis, e é de competência do CONDEMA propor e acompanhar a execução de políticas municipais do meio ambiente, atuando de maneira suplementar na definição da tipologia das atividades e empreendimentos de impacto local. A resolução, além de resguardar a segurança jurídica para produtores, empreendedores, técnicos e profissionais da área, foi construída ouvindo os principais setores da cidade. Hoje, Mostardas tem secretaria, conselho e fundo do meio ambiente em pleno funcionamento legal, o que nos dá autonomia para gerir as políticas ambientais no âmbito local. Jorge Amaro de Souza Borges, secretário municipal de Planejamento e Meio Ambiente. São essas correspondências, presidente. As correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Então passaremos à leitura das proposições do Executivo e do Legislativo com o secretário André Soares. Expediente número 69 de 2018, projeto de lei 69 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato que tenha determinado. Senhor Presidente, o presente projeto de lei busca a contratação temporária de 2 agentes de zoonoses e vetores para atuarem junto à Secretaria Municipal de Saúde. A necessidade impõe-se através de comunicado da 18ª Coordenadoria Regional de Saúde, relatando terem sido encontradas larvas do mosquito em 3 endereços no centro da cidade. Diante deste fato, deve ser intensificado o trabalho de prevenção na cidade, sendo visitadas todas as residências. O número de agentes indicados para melhorar essa demanda seria 6. Hoje possuímos 2. Pretendemos contratar mais 2, que contarão com o apoio de outros servidores, além do envolvimento da equipe dos agentes comunitários de saúde. Como não existe nenhum concursado aguardando chamado e o próximo concurso está orçado para ocorrer este ano, também como há necessidade temporária e emergencial, é que submetemos o presente projeto de lei em regime de urgência para apreciação, análise e postura de votação. Mostardas, 12 de abril de 2018, Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. Pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB, número 72 de 2018. O vereador que abaixo subscreve, nessa oportunidade, solicitar que seja encaminhado ao Poder Executivo de Mostardas o seguinte pedido de providência. Que seja retirado lixo doméstico no beco Vogilico. Pedido de providência, autoria do vereador Tony, número 73, de 2018, que o Executivo Municipal providencie o conserto da repetidora da RBS Nossa Cidade. Pedido de providência, número 74, também de autoria do vereador Tony, que o Executivo Municipal providencie melhorias na estrada do Balneário Mussardense. Expediente número 75, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo, que será feito patrulhamento do beco Vogilico. Expediente número 76, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo, que sejam feitas melhorias na rua Arno Inácio de Souza, na Subaixada. Expediente número 77, de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony, que o Executivo Municipal providencie o aterro na esquina da rua Independência com a Avenida Tancredo Neves. Expediente número 78, pedido de providência, autoria do vereador Ednei Machado, que o Executivo Municipal providencie a criação de vaga de estacionamento exclusivo para pessoas com necessidades especiais e idosos na Avenida Padre Simão, próxima à agência da Caixa Econômica Federal e do Banrisul. Atendendo a pedido da comunidade, em decorrência do elevado movimento de veículos em estacionamento nesta parte da Avenida Padre Simão e atendendo legislação específica que prevê o direito de vaga de estacionamento exclusivo em locais públicos para pessoas com necessidades especiais.
expediente número 79, pedido de providência do vereador Adelino Silveira, que o Executivo Municipal providencie um ponto de luz no quilômetro 148. RSC 101, em São Simão, Mostardas. Expediente número 16, pedido de informação, autoria do vereador Ednei Machado, do PDT, informar se foram suspensas as cobranças de IPTU dos imóveis situados nos balneários que estão em áreas não consolidadas. Em caso positivo, se foi editada alguma norma legal para tal suspensão, decreto, ordem de serviço ou outra disposição. Essa solicitação busca esclarecer dúvidas. São as proposições, presidente. Então passaremos o espaço destinado aos líderes, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem de rodízio, o vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, nesse espaço de liderança do partido do PDT, primeiramente, eu gostaria de convidar, mais uma vez, reforçar o convite, né, todos os filiados, simpatizantes do nosso querido PDT, que dia 20 nós vamos ter um evento aqui na Câmara de Vereadores, né, às 19 horas, presença dos nossos deputados, da Executiva Estadual, nossas autoridades do PDT estarão reunidas aqui no município de Mostardas, e nós queremos aproveitar a oportunidade de convidar todos os filiados e simpatizantes para se fazerem presente. Senhor presidente, na quinta-feira, dia 12, nós tivemos uma reunião importantíssima aqui nessa casa, eu não pude me fazer presente, mas com certeza os colegas que estiveram aqui, a gente sabe que teve uma representação dos colegas da casa aqui, né? E um assunto de extrema importância, eu gostaria muito de me fazer presente, mas infelizmente eu não pude estar presente. E também, senhor presidente, eu quero agradecer, né? Quero agradecer ao governo municipal, a gentileza que tiveram, sua assessora de gabinete, ex-vereadora dessa casa, Laís Teixeira, pelo convite que nos fez de, na quarta-feira, 11 de abril, acho que foi isso, né? Na quarta-feira não estava também em Mostardas, um café que teve com os vereadores, teve pela manhã também, achei muito bonito o gesto, e quero parabenizar na pessoa do nosso líder do governo, vereador André Soares, pela atitude, vereador André, que o governo tomou, né, de fazer essa festividade, essa homenagem, e convidar todos os ex-prefeitos, ex-vice-prefeitos, e convidou também os colegas vereadores para estarem ali no Executivo à tarde. Como eu tenho pouco espaço, senhor presidente, eu já gostaria de deixar um questionamento nesta noite de hoje, né? Um questionamento que nós, vereador Tony, procuramos a semana passada, andamos, né? Procuramos, temos alguns pedidos que vamos formalizar agora durante esta semana. E com a retirada do projeto 65, eu gostaria, não sei se tem alguém do governo que possa nos explicar aqui o que é que aconteceu, o que é que houve, o porquê da retirada desse projeto de lei, que na verdade foi um projeto que meio, né, queria que votar meio assim em regime de urgência, que votasse rápido. A gente fez alguns questionamentos, trouxe alguns questionamentos que acho que são importantes, pertinentes, para ser debatido aqui nesta casa, aqui é o lugar do debate. Nós temos que debater e certamente o governo, o vereador Jeder, tem um motivo, né? Claro que tem que ter um motivo, as coisas acontecem por um motivo. E nós gostaríamos de saber da parte do governo o porquê da retirada deste projeto. Se tinha necessidade, foi muito questionado, foi cobrado, a nossa comissão cobrou, mandamos ofício, primeiro verbalmente via telefone, falamos com a secretária, falamos com as suas assessoras, e era importante que esse projeto, enfim, veio até algumas justificativas escritas para nós aqui, vereadores, né, solicitando a permanência do projeto e que esse projeto até fosse votado em regime de urgência. Nós damos um parecer na Comissão de Constituição e Justiça, um parecer favorável, óbvio, da legalidade do projeto, e na Comissão de Finanças e Orçamento, e o vereador Jeder e o vereador Tony, né, achamos melhor tirar algumas dúvidas, sanar algumas dúvidas, fomos até a secretaria, fomos muito bem recebidos, como de sempre, ligamos para o diretor, nós temos alguns questionamentos, nós vamos a fundo agora, vamos sim, nós queremos saber, vereador Léo, quem é o responsável pelo transporte escolar lá na Solidão, no 4º Distrito? Quem é que dá ordem, quem é que manda, é importante para nós saber, porque quando acontece alguma demanda, nós temos que ter uma direção, vereador Tony. Nós possamos fazer o que nós fizemos naquele dia, ligamos, tiramos algumas dúvidas, procuramos, então alguns questionamentos que nós queremos, com todo o respeito, com toda a liberdade, debater com o governo aqui, não estamos aqui para brigar com ninguém. Mas nós queremos, e eu espero que o governo hoje, talvez hoje, semana que vem, nos diga o porquê da retirada. Havia uma necessidade de contratar mais um motorista para o transporte escolar.
retirar o projeto, eu respeito, talvez daqui semana que vem, daqui uns dias possam vir outros, né? E talvez virão, mas nós gostaríamos de tirar algumas dúvidas e esclarecer alguns fatos. Eu vou falar sobre um assunto, na verdade, eu até comentei, né, e falei com o vereador André Soares, eu recebi algumas fotos no dia de hoje, já foi bem à tardinha, do nosso transbordo de lixo, né, e eu também não vou aqui, e amanhã, pessoalmente, eu vou lá de manhã na primeira hora, eu estarei lá, amanhã, a partir das 8 horas, eu vou estar lá no lixão e vou ver se realmente essa situação, essas fotos que me passaram são realidades, se são realidades, o porquê que está acontecendo, enfim, o que que houve, né, porque o acúmulo de lixo é muito grande. E a gente até sabe que tem um vídeo hoje, acho que foi um vídeo, ou fotos do prefeito, enfim, que estavam lá no transbordo de lixo hoje. Talvez alguma coisa já foi feita e foi tomada providência. Então eu não quero aqui fazer essa cobrança e passar nada para o governo, até porque eu quero me certificar, e nós vamos entrar com certeza com alguns pedidos nesta semana pertinentes sobre esse assunto e outros assuntos. Senhor presidente, nós tivemos uma demanda, eu vou deixar para o próximo espaço, porque meu espaço está terminando, e esse assunto é um assunto que eu quero dar uma ênfase maior a ele, e eu volto no próximo espaço. Muito obrigado, vereador Leão. Obrigado, vereador. Vereador Géder Silveira, do PTB. Presidente, vereador Léo, colegas vereadores, plateia que nos assiste na noite de hoje, quem nos acompanha através da internet, uma boa noite a todos. Ali a indagação do Vossa Excelência, vereador Danilo, não faço parte do governo, mas não tenho esse esclarecimento para lhe dar a respeito do projeto de lei que foi retirado. Presidente, quero fazer uma saudação especial aqui ao Marcelo Champs e o Aldir Kira. O Kira é nosso amigo, nosso parceiro de muito tempo aqui do PTB, presidente Léo. Eles estão aqui representando o ex-ministro do Trabalho, Ronaldo Nogueira, deputado federal Ronaldo Nogueira, que estão andando em todo o estado do Rio Grande do Sul. Tivemos aí fazendo uma parceria com eles aí, vereador Léo, andando por quase todo o espaço, todo o estado do Rio Grande do Sul, onde eu não posso estar junto com eles. Tem as nossas indicações, doutor Luiz. Estiveram lá na região de Serra, estiveram na zona sul do estado, trabalhando na sexta, sábado e domingo, qual estão fazendo uma peregrinação em todo o nosso estado, vereador André. Kira é nosso conhecido aqui, juntamente com a comitiva que eles andam, Andrew Rodrigo. Rodrigo é um outro parceiro nosso lá de Brasília, lá do gabinete do ex-deputado Luiz Carlos Busato, qual o Rodrigo nos ajudou muito já, algumas demandas aqui do município, nas gestões anteriores. Tem a nossa creche, que é Hélio Rodrigues, foi uma demanda lá do deputado Luiz Carlos Busato, através do amigo Kira, o Rodrigo e toda a equipe de trabalho do Busato, que fizeram uma das maiores obras acontecer aqui no nosso município. Então, quero agradecer a presença desses dois amigos que estão nos visitando aqui no município de Mostardas, trazendo novidades, coisas boas aqui para o município, e dizer que temos grandes novidades na política municipal. Nós iremos, no momento de terminar a reunião da Câmara, que nós iremos para uma reunião agora, vereador Léo, e juntamente com o Marcelo e o Kira, para nós tratarmos assunto de grande interesse para o nosso município. Então, quero mais uma vez saudar e agradecer a presença do Marcelo e do Kira aqui na nossa Câmara na noite de hoje. Serei presente, muito obrigado. Obrigado, vereador Jader. Vereador Tony Araújo, do PMDB. Agradece. Vereador André Soares, do PP. A palavra, vereador. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos assiste aqui nas suas residências, meu cordial boa noite a todos. Em especial, boa noite aqui aos companheiros do vereador Géder, em especial, me permitam nosso amigo ali, mas em especial boa noite ao Kira, que é um amigo de longa data nosso aqui em Mostardas. Obrigado pela presença de vocês aqui na noite de hoje. Quero, presidente, primeiro aqui fazer um registro em nome do Partido Progressista, todos nós progressistas de Mostardas. Nós hoje lembramos a morte do Dr. Valmor, né? São 21 anos do falecimento precoce, pode-se dizer, do Dr. Valmor. Um médico, acima de tudo um médico, um profissional gabaritado, mas também um grande político, né? Vereador, vice-prefeito, um homem que certamente teria sido prefeito da nossa cidade,
se não fosse o infortúnio da doença, e acabou que faleceu um jovem e deixou uma lacuna muito grande no nosso partido e na nossa comunidade. Mas quero aqui aproveitar a fala do vereador D'Ângelo, referente a esse pequeno evento que ocorreu no gabinete do prefeito, tanto na manhã quanto na tarde. Dizer, vereador D'Ângelo, que todos os vice-prefeitos e prefeitos vivos foram convidados, né? E que numa próxima oportunidade, porque isso já gerou, como aqui em Mostardas, tudo gera um conflito, né? Gerou também um conflito a questão dos falecidos, não tinham como estar presentes, né? Mas os familiares dos falecidos, né? Numa próxima oportunidade, as pessoas não leem o que está escrito, né? Numa próxima oportunidade, os familiares de todos os falecidos, vice-prefeitos e prefeitos, também vão receber essa homenagem que foi prestada no dia do nosso aniversário. Mas eu também entendo, assim como o vereador D'Ângelo, uma homenagem singela, mas de grande valia. Eu acho que nós temos que valorizar as pessoas que se dispõem, porque mais do que tudo é dispor de tempo, no mínimo de 4 anos, né, vereador Jeder, para a sua comunidade estar à frente de uma administração municipal. Com relação, o vereador D'Ângelo também mostrou agora aqui antes da sessão, eu já fiz contato, a minha assessoria fez contato com relação à estação de transbordo. O que foi me passado pela direção da Secretaria de Obras é que houve realmente um pequeno entrave na renovação do contrato, vereador D'Ângelo, do contrato de transporte do lixo até o aterro, mas que já foi solucionado, provavelmente amanhã ou depois, já reinicie. Apenas 5 dias, e realmente o volume, apesar de estar organizado, não tem lixo no entorno, não tem nada espalhado, como era de costume até bem pouco tempo, na estação de transbordo, tem um volume considerável, sim, de lixo, mas isso é bom para que a gente veja a quantidade de lixo que é produzido diariamente na cidade e também no interior. A gente, às vezes, não tem muita ideia de quanto isso gera de acúmulo, e foi o caso. O transporte foi suspenso por essa pequena entrave na renovação do contrato, que, repito, já foi resolvido. Eu até comentei com o vereador D'Ângelo aqui no início, que chegou hoje no setor que eu trabalho, no município, a renovação, né, o aditivo do contrato. Então, provavelmente amanhã ou depois já seja retomado o envio de lixo até o aterro, e isso certamente vai estar solucionado. Com relação à retirada do projeto que o vereador D'Ângelo colocou aqui, a gente sabe que deu uma certa celeuma a questão desse projeto, mas eu tenho a informação de que vai ter que ser trazido motoristas lá do quarto distrito para atender aqui essa demanda, essa espera aqui na cidade, e se não for desse jeito, vai ser de outra maneira, vai ser readequado. O motorista que estava na folguista, vamos dizer assim, lá nas linhas do quarto distrito, vai vir aqui para a cidade, né? Foi a maneira que o governo achou para não contratar outra pessoa e evitar maiores desgastes, maiores debates com relação a esse assunto. Com relação ao transporte escolar, existe um chefe, que é o Alexandre Silva, se não me engano, o sobrenome do rapaz, que até depois, se os vereadores quiserem, eu posso passar individualmente o telefone de contato dele para que, quando houver qualquer dúvida, entre em contato com ele. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador André. Então, passaremos o espaço destinado ao grande expediente, com 10 minutos para cada vereador. Vereador Dr. Luiz, do PDT, cede seu espaço ao vereador Ednei. Senhor presidente, colegas vereadores, comunidade que está aqui na plateia e nas suas residências, meu boa noite. Primeiramente, agradecer ao companheiro do nosso PDT, Dr. Luiz, pelo espaço que cedeu aqui no Grande Expediente, e ressaltar esse trabalho desse grande vereador que ele faz aqui em Mostardas.
Por segundo, fazer aqui uma reclamação ao nosso líder da bancada, o vereador D'Ângelo, que nem eu, faço meu nome, doutor Luiz, nem eu nem doutor Luiz recebemos convite para a reunião que aconteceu no município de Osório, vereador D'Ângelo. E nós representamos aqui 50% da bancada do PDT nesta Câmara de Vereadores, para que Vossa Excelência leve ao nosso presidente lá, da presidente Eliseu, esse nosso alerta aí, que os convites também sejam entregues nos nossos gabinetes ou nos avisados. E aí a gente opta por comparecer ou não às reuniões, mas gostaríamos de um pouquinho mais de consideração com os dois vereadores do partido. Bom, registrar aqui algumas questões importantes. Primeiro, dizer que nós participamos, eu participei da reunião que aconteceu aqui nessa Câmara de Vereadores, que tratou do Programa Municipal de Desenvolvimento Rural. Não posso deixar de passar aqui um momento oportuno que foi feito o debate nessa Câmara, começou às 14 horas, estendeu até às 18 horas, uma reunião de muito debate, muito importante para o setor rural do nosso município de Mostardas, essa iniciativa do atual governo municipal e do executivo municipal. Estava aqui representando o vice-prefeito Marne, o Jorge Amaro, secretário de planejamento, estavam aqui os vereadores, o sindicato rural, o sindicato dos trabalhadores, a Farsul e demais entidades se fizeram representantes nesse debate tão importante que cria políticas públicas para o desenvolvimento rural do nosso município de Mostardas. Nosso brasão está estampado nas suas principais mensagens, a produção e o quanto que o setor produtivo representa para o nosso município de Mostardas. Seja com o arroz irrigado, seja com a silvicultura, seja com a resina, que também agora emprega e emprega muita gente em nosso município, a pecuária, enfim, a soja chegando agora também para reforçar a nossa atividade econômica. Então, e o nosso brasão do município, ele traz as figuras do setor produtivo como a principal mola de desenvolvimento da nossa região. Então, é muito importante isso, deixar registrado aqui que foi uma reunião muito produtiva, com ideias diferentes, diversas ideias ali em debate, mas muito importantes para o nosso município de Mostardas, aquilo que foi debatido naquela tarde, e é só a primeira reunião, e vai terminar aqui na Câmara de Vereadores com o projeto de lei que nós vamos debater também e vamos analisar ao longo do tempo. Então, deixar registrado aqui e parabenizar a todos que puderam participar. Também, presidente, estive ali a convite do pastor Reginaldo na inauguração do templo da Igreja Evangélica à Porta, aqui no nosso município de Mostardas, no sábado à noite, né, parabenizar a toda a comunidade que estava ali, evangélica, daquela entidade religiosa, ao pastor Reginaldo, que está liderando esta congregação aqui em nosso município, que ela nasceu aqui em nosso município e só existe aqui no nosso município. Então, é importante que a gente esteja presente com as entidades religiosas, porque as famílias, a sociedade, muito melhor fica quando está dentro de uma igreja. Eu penso assim e falo aqui em meu nome. Então, parabenizar o pastor Reginaldo e toda a comunidade evangélica que estava presente naquele evento. Também dizer que hoje eu recebi uma comitiva da Igreja Católica aqui do nosso município, que está nesse trabalho, nessa luta para a reconstrução do telhado da nossa Igreja Católica aqui de Mostardas, e buscando ajuda da comunidade também, porque é um valor elevado, é um valor bem alto, para reformar a parte do telhado da nossa Igreja Católica, e é assim que se consegue, né, a comunidade ajudando. E a Igreja Católica também tem um trabalho assistencial muito importante em nosso município. A princípio, são mais de 60 jovens que estão ali hoje, nos cursos e nos eventos que a Igreja Católica promove com essa juventude aqui do nosso município, e eles estão ali, dentro da igreja, fazendo um trabalho muito importante e tirando eles da rua, tirando eles de outros eventos que não são tão importantes. Então, é isso que eu digo, todas as igrejas, nas suas denominações, elas exercem um papel muito importante na nossa sociedade. E toda a família, toda a sociedade que está dentro de uma igreja, ela está muito melhor do que aquela que está fora. Todas as igrejas têm seus problemas, têm suas dificuldades, têm. Mas nós, estando dentro da igreja, estamos muito melhores do que aqueles que estão fora. Então, o nosso papel como representantes do município é sempre que a gente pode ressaltar esse trabalho que todas as igrejas, independente da denominação religiosa, faz em nosso município. Registrar aqui também e agradecer à Secretaria de Obras e Agricultura,
Eu me manifestei aqui na segunda-feira passada sobre os problemas que estavam ocorrendo na rua Arno Inácio de Souza, ali próximo à escola Rui Miguel. E me manifestei a pedido da comunidade e quero aqui registrar de pronto o atendimento. Na terça-feira, o secretário Rude e toda a sua equipe já estavam ali fazendo os trabalhos, as melhorias no local, e a comunidade ficou satisfeita pelo que encontrou do trabalho da Secretaria da Agricultura e talvez a Secretaria de Obras em conjunto, na rua Arno Inácio de Souza, próxima à escola Rui Miguel. Então, vamos ressaltar esse bom trabalho que eles estão fazendo aqui, atendendo os pleitos que é da nossa comunidade. Nós somos meros interlocutores dessas questões. Também estive ali na rua Luiz Marcelino da Silva, na quarta-feira, aquele trecho até a nossa RST 101, e o trecho estava intransitável, não dava para passar ali, e a pedido de moradores da comunidade, também liguei para a Secretaria de Obras, e foi passado um cronograma, e o cronograma foi atendido. Os trabalhos foram feitos na rua Luiz Marcelino da Silva, atendendo aquela parte da comunidade de acesso, assim como a rua Edgardo Pereira Velho precisa, são aquelas ruas que saem na nossa rodovia e descarregam uma grande quantidade de água. Então, registrar aqui e parabenizar tanto a Secretaria de Obras quanto a Secretaria de Agricultura, que atendem esses pleitos que a gente faz em nome da comunidade de Mostardas. Parabenizar também o prefeito e todos nós que estivemos lá, o vereador Lazinho estava lá, o vereador... Tinha mais algum vereador que estava lá presente, o vereador André Soares, também o Gilberto Pacheco, representando o vereador Tony. No dia 11 de abril, data que nós estávamos comemorando a emancipação política de Mostardas, e foi feito este evento institucional, assim como foi feito com os ex-prefeitos, e que é muito importante aqui para todos nós. Os pedidos de providência, senhor presidente, que eu encaminhei, já quero adentrar um pouquinho neles, que trata da questão da criação de uma vaga exclusiva ali perto do Banrisul e da Caixa Econômica Federal, na Avenida Padre Simão. Ali conglomera grandes quantidades de veículos, principalmente no período que é o período de funcionamento das agências. Então, que seja identificado pelo setor de trânsito e transporte, criada uma vaga exclusiva para idosos e pessoas com necessidades especiais. Ali, no período, no horário de pico, é difícil de arrumar estacionamento. Também a outra questão, um pedido de informação, é referente à questão das cobranças de IPTU dos nossos balneários. Bom, a gente recebe, eu recebo particularmente, inúmeras pessoas que continuam sendo executadas judicialmente por imóveis que estão em áreas que não pode construir, em áreas não consolidadas. Bom, então nós precisamos ver o que, que o Executivo Municipal pode fazer a título disso, porque se a pessoa não pode construir, se a pessoa não pode utilizar o imóvel, a cobrança do IPTU não pode ser executada. Mas, então, a gente precisa saber essa informação, quais são as medidas que o Executivo Municipal está tomando quanto à questão das cobranças de IPTU e quanto às questões de execuções fiscais dos lotes que estão nos balneários, todos os balneários, em áreas não consolidadas ainda. Este é o pedido de informação. E para concluir este ofício que nós, e agradecer a todos os colegas que assinaram em conjunto, para que a gente possa fazer um mutirão perante a Justiça Federal, e aí a gente não vai representando a pessoalidade de cada um, e sim um poder legislativo, sobre a questão da ação civil pública, que tramita desde 2009, quanto à questão dos nossos balneários, tramita desde 2009 a passos bem lentos. E não é a responsabilidade do Executivo essa demora, nem do governo passado e nem desse governo. É que a Justiça Federal tem uma tramitação que nós precisamos identificar aonde que está o problema para a conclusão deste processo. Já está desde 2009, então estamos há 8 anos com uma ação civil pública tramitando sobre os balneários, e a maioria dos nossos balneários continuam interditados. Então, agradecer aos colegas que assinaram em conjunto este ofício, e tomara que a Justiça nos atenda, a Juíza Federal nos atenda, e que a gente possa marcar uma audiência com ela para levar o anseio da nossa comunidade. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Ednei. Por ordem, vereador Tony Araújo, do PMDB.
Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha nessa noite, pessoal também acompanha o vereador Gério nessa noite, sejam bem-vindos. Pessoal também, que nos, toda a comunidade que nos acompanha pelas redes sociais. Bom, presidente, eu vim aqui, quero falar já dos meus pedidos nessa sessão, mas antes eu quero falar sobre o projeto 65, no qual o vereador D'Angelo foi debatido muito na contratação do motorista de ônibus. E que bom que o executivo retirou o projeto. Porque desde o início, no nosso entendimento, vereador D'Angelo, nós vimos que não tinha necessidade. Tinha motorista que estava, era daqui no quarto distrito, ou vice-versa, tudo meio ao contrário. E a gente viu vários nomes ali. Então, bastava o governo dar uma ajustada. Como o governo disse, está sempre em contenção de gastos. Então, não teria necessidade. E muito disso, vereador D'Angelo, bom que o vereador André explicou aqui, muito disso tem do nosso trabalho. Que eu e o senhor fomos lá, fomos na secretária, fomos na educação, falamos com o diretor de transporte escolar. Foi do nosso trabalho, corremos atrás. Com os verdadeiros fiscalizadores. Então está aqui, ó. Foi retirado o projeto. Que bom que foi retirado, vereador Ednei. Que bom. É assim. Que bom quantos outros projetos que a gente discute aqui, que a gente vê que não tem necessidade de algumas coisas, não acontecesse isso também. Né, vereador Adilino? Aí queria contratar. Aí, nós viemos na tribuna, nós saímos isso aí, pra cá e pra lá. É politicagem, não é politicagem. A gente quer o certo, quer o correto. E corremos, né, vereador D'Angelo? E vamos entrar com alguns pedidos de informação, que é a função do vereador. E vamos correr, e temos muitas dúvidas em vários sentidos aí, vamos correr atrás. Se está certo, está certo. Se está errado, mas vamos apurar. Semana passada, eu, como o nosso pedido de providência é até a quinta-feira, 14h, a gente encaminha para entrar na sessão. Então eu entrei depois, mas já falei semana passada sobre esses meus pedidos. Como entraria hoje, mas já aproveitei meus espaços para adiantar que o executivo pudesse fazer alguma coisa que a comunidade vem e cobra de nós. Melhorias na área Inácio, vereador Ednei. Falei semana passada. Semana passada. Que bom que foram lá, fizeram. Alguns pedidos nossos, que a comunidade vem até nós, estão sendo atendidos. Que bom! Que bom! Vereador Lazinho. Que bom! Patrolar o Balneário Mastordense. Falei também, foi patrolado. Só que eu reforço aqui, ó. Não precisa estar toda hora aqui, ó. Tem que ter uma atenção direta com a estrada do Balneário Mastordense, vereador Léo. Uma atenção especial. Vão lá, por exemplo, foram semana passada, que vão daqui 6 meses, que seja. Não. O Balneário Mastordense merece um respeito. E a estrada, eu falei semana passada do jeito que ela estava, o que aconteceu. Não precisa eu repetir. Estou falando um por um. Porque já eu teria o espaço na pauta, mas já vou usar agora. A repetidora da RBS. Fora. Eu, inclusive, expliquei aqui que foi me passado, que roubaram alguns equipamentos. Mas é o seguinte, agilidade tem que ter para resolver o problema. E pelo que me passaram até hoje, não tinham resolvido. Então espero que o executivo resolva esse problema. E se foi resolvido agora, de hoje à tarde, que venha falar aqui, não tem problema nenhum de vir aqui e corrigir meu erro. Mas até então, não foi.
Feito. Seja retirado o lixo doméstico do beco do Vogelico. Falei, segunda-feira aqui, que inclusive recebi 4 ligações aqui. No outro dia, que bom, foi tirado. Antes tarde do que nunca, porque já estava fazendo aniversário. O aterro na avenida, nas esquinas da Avenida Tancredo, com Independência. E ali, vereador Léo, é uma poça d'água que se torna cada vez que chove, uma coisa importante também. Patrulhamento no beco do Vogelico. Na mesma, mesmo beco que eu falei do lixo. Agora há pouco, como eu não sou, eu digo, fico mais na sede aqui, vereador Adelino pode me ajudar depois, foi me passado agora, pouco tempo, telefone, que até hoje não patrolaram ainda. Agora, moradores de lá, porque eu gosto de falar, o que eu falar aqui eu ter certeza e não ficar inventando. Concede uma parte, vereador? Concedo. Bom, quero parabenizar a Vossa Excelência, vereador Tony, pelos seus pedidos, pela sua reivindicação, e é isso aí que nós temos que fazer mesmo. Só vou deixar claro, a patrola, falei com o secretário Rudy hoje, a patrola está indo amanhã para o quarto distrito, até que enfim, graças a Deus, que arrumaram, doutor Luiz, de... Como é que o doutor Luiz gostava de dizer, fizeram lá uma mandinga e graças a Deus está funcionando, vereador Tom. Então, a partir de amanhã, a patrulha está indo para o quarto distrito e fico muito contente em ver que o governo está atendendo o seu pedido. Fico muito contente mesmo, porque é brabo. O governo não atendeu o pedido do vereador. Nós passamos 4 anos sofrendo disso. Fico muito grato. Vereador Jéder. Até que enfim... Concede uma parte depois, vereador Léo, por gentileza, gostaria. Quer falar agora, vereador? Tá? Está à disposição. Só tranca o meu relógio ali. Não, vereador Tony, acho que era importante, né, para nós saber... Até... Essa patrola dos quase 70 mil que arrumaram, até nunca vi, nós vamos entrar com um pedido agora específico, para gastar quase em torno de 56 mil, os últimos relatos que me passaram, isso foi funcionários da Secretaria de Finanças, inclusive que o senhor estava, né, para saber se essa patroa das mandingas é essa que foi gastada, esse dinheirama todo, que parou, parece que ela foi arrumada, foi consertada, depois parou, não sei, eu não tenho essa informação, então por isso que eu estou perguntando, talvez o vereador Jéder saiba, depois possa nos passar, seria isso, vereador Tony, obrigado. Vereador Jéder, que bom que esses dois pedidos foram atendidos, né, que bom. E que seja mais e mais pedido. Isso é a comunidade que pede para nós. E está deixando... A gente sabe, o senhor mesmo quantas vezes falou para mim que esse governo estava deixando muita coisa a desejar. Quantas vezes o senhor mesmo falou para mim e tá, tem que estar fazendo coisas boas. Não vou mentir, quando tem que elogiar aqui eu elogio. Não tem problema nenhum. Tem os pedidos, o vereador André, que eu fiz aqui há algum tempo, acho que é importante, está chegando o inverno. A parada de ônibus ali no centro comunitário. Sei que poderiam, pode vir aqui dizer por que não fizeram antes, ou coisa e tal. Tranquilo. A comunidade veio agora. Muita coisa às vezes passa desapercebida, né, vereador André? E a comunidade vem, nos cobra, e a gente então faz o pedido. Nós somos representantes da comunidade. E vieram de novo, que eu fiz já há algum tempo, sobre essa parada, às vezes chuva no inverno, às vezes a pessoa tem que pegar um ônibus, a gente sabe que hoje tem é o ônibus da Palmares, mas às vezes a pessoa quer um abrigo ali, acho que é importante que seja feito, isso é bom para todos nós. Então me cobraram de novo, e eu até anotei aqui, hoje inclusive me cobraram para reforçar esse pedido. Também, há pouco tempo, fiz o pedido da lixeira, em frente ao Banrisul e à Caixa. Acho que é outra coisa importante, que em seguida a gente vê o pessoal... Claro que nem eu sempre falo, às vezes é a nossa cultura, da pessoa pegar, usar, botar... Tem que conscientizar as pessoas para colocar no lixo. Acho que seria importante ali, assim como o ponto de rodízio de táxi ali.
Então, os pedidos que eu já, como eu tinha o grande expediente, que eu ia usar na matéria para reforçar, então, presidente, que possa, vereador Gério, meus pedidos continuarem sendo atendidos. Que bom. Quem ganha não é o vereador Tony. Não é só. Quem ganha é a comunidade. Comunidade de Mostardes que ganha. E eu sempre digo, eu não sou do quanto pior, melhor, vereador Léo. Pode ter um buraco ali, pode ser meu carro que vai cair. Quem não sabe? E eu quero, sou parceiro, ajudar a construir uma Mostardes melhor para todos nós. E com certeza, vereador André, aqui, quando tiver que cobrar, eu vou cobrar. Mas sou parceiro, para o bem da nossa comunidade, vou fazer os pedidos, sim, pedidos de providência, se tiver que informação, mas com certeza, jamais deixarei de ser parceiro do executivo, quanto para o bem da comunidade. Obrigado. Obrigado, vereador Tony. Vereadora Adilino Cerveira, do PDT. Cedeu seu espaço ao vereador D'Angelo Mota. Vereador Léo Pereira, primeiramente agradecer meu colega, companheiro Adelino, pela cedência do espaço. Na verdade, senhor presidente, eu tenho outros assuntos para falar nesse espaço, priorizei para isso, mas eu não posso deixar de dar uma resposta ao meu querido companheiro Ednei Machado, colega vereador de partido, fomos eleitos na última eleição, sobre a reunião que nós tivemos, o nosso partido, foi bem verdade mesmo, agora na sexta-feira 13, todo o PDT, de todo o litoral norte estava reunido na cidade de Osório. Foi uma reunião fantástica, fantástica, formidável. Grupo agarrado, unido, pensando para frente, projetando o PDT para 2018. Mas eu me causa, não sei nem se é preocupação, uma estranheza do nobre colega, que foi presidente do nosso partido, teve duas reuniões da coordenadoria, sequer o senhor me deu uma satisfação, um convite, e eu não sou responsável, vereador Jean, o senhor talvez esteja equivocado, eu recebi um convite, eu, particularmente no meu e-mail, para a reunião. Quem tem que convocar os vereadores é a nossa coordenadoria. Se fez, claro, com certeza. Vou deixar bem claro, obrigado pela parte. Primeiro, eu não disse que é sua responsabilidade. Eu pedi que Vossa Excelência intercedesse perante o nosso presidente para que os próximos convites, todos nós, estivéssemos recebendo ele. Eu não disse, em momento algum, que era a sua responsabilidade. Até porque Vossa Excelência é o líder da bancada, dos quatro vereadores. Então, só para deixar bem claro, em momento algum, eu disse que a responsabilidade era de Vossa Excelência. Obrigado. Obrigado, vereador. Eu acho tão estranho. O senhor era presidente do nosso partido, que o senhor foi, acho que 6 meses e poucos, não. O senhor nunca convocou, nunca convidou ninguém, eu não estou aqui para discutir isso, até porque esse não é meu foco, eu tenho vários assuntos, mas já que o senhor tocou nesse assunto, eu gostaria de pedir uma gentileza, vereador Ednei, encarecidamente, como líder da bancada, que o senhor devolva o livro Atas do partido, que está sob a sua propriedade, que nós estamos lhe implorando, lhe pedindo há muito tempo, por uma questão de ordem, senhor presidente, eu vou usar o meu espaço, agora eu vou falar, eu vou pedir aos vereadores que vocês discutam, mas não me use a tribuna para debate. Sim, eu estou aqui usando... Não, é só por uma questão de ordem, que a citação do vereador D'Angelo, presidente, por uma questão de ordem, agora não é nem a parte. 30 segundinhos só, então. Por uma questão de ordem. Não, eu não estou dando questão de ordem, ele por não vai falar ordem, é o presidente que dá questão de ordem. Tá, não, 30 segundinhos. Quem dá questão de ordem é o presidente. Está trancado o teu tempo. Tá. Vossa Excelência já sabe que o livro está à disposição e que eu vou fazer o termo de entrega. Vossa Excelência já sabe disso. Eu já lhe informei, inclusive, diversas vezes, e hoje o meu assessor lhe informou no início da reunião. Então, Vossa Excelência, não use a tribuna para falar coisas que não aconteceram. Vossa Excelência sabe que eu vou fazer a entrega do livro ATA. Aliás, Vossa Excelência deveria me oficiar pedindo o livro ATA. Né? Vossa Excelência deveria me oficiar. Passou os 30 segundos, por gentileza. Já deu os 30 ali, meu chefe. O senhor foi oficiado e não quis assinar. Obrigado, vereador Ednei. O senhor foi oficiado, o senhor não quis assinar. O nosso presidente Eliseu, eu e ele fomos pessoalmente no seu escritório. Diz para mim que é mentira. Diz para mim que eu e o presidente Eliseu não tivemos lá. O senhor disse que semana passada entregava o livro para nós. Eu lhe implorei hoje. Nós precisamos protocolar na Receita Federal. Dia 30 agora é o último dia da prestação de contas do nosso partido. E nós temos impossibilidade
impossibilitado, porque o livro de ata está na mão do colega vereador Ednei, que era presidente do nosso partido e se recusa de entregar. Como é que nós vamos oficiar uma pessoa, o senhor se recusou e deu ordem ao seu assessor que não é para assinar mais nada que o partido mandar para o senhor? Eu vou fazer o quê? O que, que eu vou fazer? Eu não tenho mais o que fazer. Então eu estou lhe pedindo, tá bom, se deu esse transtorno, que o senhor encaminhe para nós, então, e resolva esse problema. Seria muito importante, vereador Ednei, mas não é esse o meu foco. Na verdade, o meu espaço, senhor presidente, que eu gostaria de usar neste grande expediente, é para voltar a debater alguns assuntos que eu acho que são pertinentes, e são muito pertinentes, e vou voltar ao polêmico projeto 65. Eu respeito qualquer decisão do governo que veio aqui, porque retirou, porque deixou, porque fez, porque não fez, porque está fazendo remanejamento de motoristas da solidão, mas por que, que isso não foi avaliado antes? Precisou nós vir aqui, nós temos algumas perguntas para fazer ao governo, e vamos entrar, vereador Tony, com alguns pedidos, sobre motoristas que têm concurso, e é a informação que nós temos, nós não queremos cometer nenhuma injustiça aqui, nós queremos que o governo se manifeste sobre isso, por isso que nós vamos entrar com o pedido, que tem concurso específico para algumas localidades do nosso município, e não estão naquelas localidades, e ainda estão ganhando diária para estar em outras localidades. Então, isso nós queremos debater. Isso nos interessa trazer aqui para essa casa e trazer um debate amplo e sincero para a nossa comunidade. Tem que se dar razão para quem tem razão. Está certo, parabéns. Nós tivemos aqui hoje, veio vários vereadores aqui, vereador Jeder, e o senhor foi muito bem, que bom que o prefeito municipal está tendo a hombridade de atender os pedidos do vereador, isso é bonito. Isso é bonito. Agora é isso que nós temos que debater. Agora, por que, que o vereador não pode cobrar? Por que, que o vereador... Eu fui citado aqui, e tranquilamente, não tem problema nenhum, pelo vereador André Soares, a reunião passada. Que sabia do meu, das minhas conversas, que já passou por isso, que a minha conversa tinha um... Não sei até se vou usar a palavra errada, o vereador pode me corrigir depois. Um intuito político, talvez um... Não tem nada de político nisso. Eu sou uma pessoa política. E até o último dia do meu mandato eu vou estar aqui como político. Vou usar um discurso político, sim. E tenho um dizer muito certo e muito correto, e que eu creio nele e vou crer sempre. Uma passagem muito bonita que nos diz, quem mata com ferro há de morrer. Então não adianta, não adianta. Não adianta vir com essa desculpinha, não adianta vir. Tentam sim me intimidar, tentam sim me acovardar, tentam sim me calar. Mas não tem problema nenhum. Não tem problema nenhum. Até o último dia que eu estiver aqui nessa casa, eu vou defender minha comunidade. Querem vir com golpezinhos baixos? Pode vir com golpezinhos baixos, não tem problema nenhum. Querem vir com picuinhas, com disque-disque? As máscaras caem, as coisas aparecem. Aparecem. E nós vamos cobrar sim, nós vamos defender a comunidade sim. Gostem ou não gostem, nós vamos. Eu me surgiu outra demanda, eu não estou aqui levantando falso de ninguém, tá? Mas me surgiu uma demanda do 4º Distrito, vereadora Adelino, que nós vamos apurar essa semana, nós vamos estar lá. Tá? Porque isso eu até nem acredito que isso esteja acontecendo, vereador Léo. Isso eu não acredito porque aí já passou dos limites. E eu até vou colocar porque não tem problema nenhum. Recebi uma mensagem aqui, não tenho problema nenhum, sou responsável por o que eu falo aqui nessa tribuna. Tem ônibus de uma firma terceirizada, que a prefeitura contrata essa firma, para fazer uma linha escolar no 4º Distrito. E a prefeitura, se eu estou equivocado, o vereador André Soares, por amor de Deus, o senhor vem aqui depois de mim, eu me peço uma parte e diga que eu já estou equivocado, que eu já vou terminar com esse assunto por aqui, eu nem dou sequência nele. Que tem um ônibus, uma linha de ônibus, que é feita por um ônibus terceirizado da prefeitura, e que a prefeitura bota o óleo nesse ônibus. Isso faz parte do contrato, sim, porque deve estar no contrato. A prefeitura abastece esse ônibus para fazer essa linha escolar. E este ônibus, aos finais de semana, continua lá na solidão e leva excursões de igreja, excursões para jogos. E a pergunta que me fizeram, esse óleo é o da prefeitura, que a prefeitura abastece ele durante a semana? Esse óleo que está no tanque, tem como tirar o óleo que a prefeitura bota para os finais de semana fazer isso? Então essa é a minha pergunta, essa é a minha indagação. E eu como vereador, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que receber uma ligação dessa, uma reclamação, e tenho que ficar quietinho, eu não tenho que dizer nada. Vereador André, quer uma parte? Gostaria. Pô, tranquilo. Vereador D'Angelo, primeiro, claro que a gente tem, nós como... representante da comunidade, a gente recebe tudo que é tipo de coisa. Eu, se eu tivesse
como dizia, diz os antigos, tocado para frente, 10% de todas as bobagens que eu recebi nos 4 anos do Alexandre Galdino, eu teria que falar aqui uma hora em cada sessão na gestão passada. A pessoa que lhe falou isso, não sei nem quem é, não quero saber, não tenho interesse, mas é mal intencionado. Por quê? Porque todos os veículos que o município abastece têm um cartão e para cada veículo é colocada uma média de consumo para esse veículo. Se essa média ela dá alterada, o cartão é automaticamente bloqueado. Não é mais como era antigamente, na bomba vai lá, abastece e pega o óleo e bota ali e vende na estrada da praia no galão de 20 litros. Isso acabou. Faz tempo que acabou. Então essa pessoa, infelizmente, é mal intencionada e tentou induzir o vereador D'Ângelo, que é um vereador aqui correto, ao erro. Aqui tentar fazer com que as pessoas que estão aqui assistindo e as que estão em casa também saiam achando esse erro, esse mesmo erro. Vereador André Soares, eu lhe agradeço e vou lhe fazer uma pergunta. O debate é salutar e o senhor talvez possa me responder. Eu quero deixar aqui a pergunta o seguinte. Existe contrato da Prefeitura Municipal do município de Mostardas com a firma Maritur, um ônibus da Maritur, que está no distrito, no 4º distrito, na Solidão, ou talvez até um ônibus que não seja da Maritur, mas esteja sob a responsabilidade da empresa Maritur? Não precisa me responder agora, se Vossa Excelência não quiser, pode ser depois, nós vamos fazer esse debate. Eu, como eu já lhe disse, não tenho problema nenhum de vir aqui semana que vem dizer que eu estava totalmente equivocado. Né? Que bom que a prefeitura faz esse controle, que bom mesmo que essas coisas aconteçam, que bom que esse ônibus que é abastecido com esse dito cartão, que tem uma quilometragem, que tem... Isso é muito bom, isso é transparência. Isso é parabéns para o governo por ter feito isso, né? E nos tira essa dúvida. Porque o que acontece? Eu acho que as pessoas devem ter uma certa dúvida mesmo. Se existe esse ônibus, se tem, e esse vereador Tony é um dos nossos pedidos das linhas que foram terceirizadas, dos motoristas que estão atuando nela, se esse ônibus é abastecido de segunda a sexta-feira pela prefeitura. Essa é a minha pergunta. Tá? E talvez seja, não sei, não tenho essa posição. E esse mesmo ônibus que é abastecido para a prefeitura de segunda a sexta-feira, sai o final de semana para fazer esse tipo de coisa, como é que faz, tira o ônibus, bota, então eu não estou nem dizendo o que é, vereador André, nós vamos discutir sobre isso. Mas eu perdi o meu tempo quase todo nesses assuntos. Mas eu quero, primeiramente, vereador Géder, hoje o senhor estava aqui na casa, a gente conversou, enfim, recebemos várias pessoas, eu gostaria de pedir uma gentileza para o governo. Com todo o respeito, com toda a consideração que nós temos, e o vereador Géder foi secretário de assistência social, fez um belíssimo trabalho ali na assistência social. Podemos divergir, não concordar com muitas coisas, mas isso é política. Né? Mas vereador, e nós estamos hoje, só hoje aqui, eu, o vereador Tony, os vereadores recebemos mais de 7 pessoas, senhor presidente. Pessoas humildes, que têm a sua perícia judicial, a sua perícia marcada, que dependem da sua aposentadoria. Essas pessoas, a gente sabe que a Previdência Social está fazendo agora, né, chamando todo mundo novamente, as pessoas não têm condições de ir, não têm como ir. Então, vamos pedir encarecidamente, sempre foi feito esse trabalho, a assistência social, Sheila me disse que isso não é obrigação do assistente social, já me falou por várias vezes. Disse que encaminhava para a saúde, claro, quando conseguia adequar, adequava. Mas hoje é que teve aqui, nós tivemos informação, foi assistente social, deu uma passagem, a saúde fez o remanejamento para trazer ela, só que a perícia é às 8 horas da manhã. O secretário Junei ligou, explicou, eles disseram que ela chegar até o meio-dia, ela vai ser atendida. Muito bem, então isso é o conjunto, mas eu acho que isso tem que voltar ao nosso município. Essas pessoas que precisam realmente, que não tem, que dependem de ônibus, vou concluir em 30 segundos, senhor presidente, que dependem de ônibus e não tem como chegar. Como é que uma pessoa vai chegar às 8 horas se o ônibus chega em Osório às 9:30 da manhã? Então, pedir para assistente social, para o governo, dar uma olhada com carinho nessa situação aí, que o pessoal está pedindo e essa demanda, eu acho que é importante, acho não, tenho certeza. Serei isso, senhor presidente, muito obrigado. Obrigado, vereador. Então, passaremos o espaço destinado à matéria em pauta. Presidente, na pauta nós temos o expediente 69, projeto de lei de autoria do Poder Executivo, os pedidos de providência número 72, 73, 74, 75, 76 e 77 de autoria do vereador Tony Araújo. O pedido de providência número 78 de autoria do vereador Ednei Machado. Pedido de providência número 79 de autoria do vereador Adelino Silveira. E o expediente número 16, que é um pedido de informação de autoria do vereador Ednei Machado. É essa matéria na pauta, presidente. Então passaremos o espaço
destinado à discussão da pauta, com 10 minutos para cada vereador. Vereador André Soares, com a palavra. Presidente, nós temos na pauta na noite de hoje esse projeto de lei número 69 de 2018, que trata da contratação emergencial para dois agentes de zoonoses e vetores, porque até acho que é importante tentar, mesmo que de maneira muito rápida, trazer uma informação para a comunidade. Muitas pessoas já são cientes, mas Mostardas foi, doutora Ednei, vereador Lazinho, incluída no número de 252 municípios no estado do Rio Grande do Sul, doutor Luiz, que é da área da saúde, vereador D'Ângelo também, em município com infestação de larva do Aedes aegypti. Nós não temos a doença, não temos, enfim, não foi capturado o mosquito, e apenas três domicílios, foi localizada a larva desse mosquito. Então, a 18ª, através de um ofício aqui, está a cópia anexada ao projeto, os vereadores têm em mãos, um ofício 56, a 18ª Coordenadora de Saúde de Osório, nossa regional, indica ao município que contrate e que faça um trabalho especial com relação à conscientização, enfim, a instalação de armadilhas, que faça esse trabalho de conscientização com as pessoas. Será feita uma ampla campanha de conscientização de toda a nossa população, com panfletagem, enfim, e todo o serviço que é necessário para que a gente não desenvolva essa questão aí do Aedes aegypti. As agentes comunitárias de saúde já vêm fazendo esse trabalho, mas elas precisam também cumprir as suas tarefas, e por isso há necessidade da contratação de, no mínimo, que é o mínimo, na verdade, dois agentes, para que possam auxiliar e também trabalhar nisso. É importante que se diga que esses três pontos de foco foram localizados aqui no centro da cidade. Não estão nas zonas mais pobres, vamos dizer, na periferia da cidade, vamos dizer assim. E é importante que as pessoas passem, a partir de agora, vereador Léo, com todo esse trabalho que vai acontecer, ter uma consciência um pouco maior com relação ao depósito e água parada em seus pátios, porque é uma questão muito séria e muito importante. Nós, a 18ª, inclusive, indica a contratação de 6 agentes, mas como nós temos 2 no quadro e temos essa parceria com as agentes comunitárias que estão ajudando já nessa questão, o município pretende contratar mais 2 para auxiliar nesse trabalho. Então, a mensagem já diz, mas eu preciso solicitar, e nós conversamos hoje nas comissões, tenho certeza que não há problema, já ficou bem claro isso durante as comissões, de votarmos esse projeto na noite de hoje em regime de urgência, para que todo esse processo possa ser disparado aí o mais rápido possível e essas pessoas estejam contratadas de maneira emergencial. Era isso, presidente. Obrigado. Continua a discussão da pauta. Então, passaremos o pedido do... Qual é o número daquele ali? 69. Tá. Então, eu coloco em discussão o pedido do vereador André Soares para que seja votado em regime de urgência o processo do expediente 69, projeto de lei 69 de autoria do Poder Executivo. Está em discussão o pedido do líder do governo, vereador André Soares. Não havendo interesse em discuti-lo, coloque em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Então, está aprovado o pedido do vereador André Soares para que seja votado em regime de urgência
ou processo 69 de 2018. Então está suspensa a reunião por 5 minutos para as comissões emitirem seus pareceres.
retomando nossos trabalhos, então passaremos a matéria da ordem do dia. Senhor presidente, nós temos o expediente número 69, projeto de lei número 69. Autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tendo terminado. O projeto tem parecer favorável e está em regime de urgência. O projeto 69, projeto de lei 69 de autoria do Poder Executivo, com seus pareceres favoráveis, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Então, em regime de urgência, o expediente 69 de 2018, projeto de lei 69 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade. Expediente número 66 de 2018, projeto de lei número 66 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Senhor presidente, o presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um professor de matemática para substituir a professora Deise Terezinha Rodrigues Coelho, que atua na Escola Municipal Fundamental Marcílio Dias e estará em de licença maternidade a partir do mês de abril. Para que a escola não fique nem um dia sem professor, é que estamos encaminhando o presente projeto antes de ser efetivada a licença maternidade. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostarda, 5 de abril de 2018, Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 66 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloque em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Então está aprovado por unanimidade o expediente 66 de 2018, projeto de lei 66 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 67 de 2018, projeto de lei número 67, cria o grupo gestor municipal de contratos de repasse, convênio e captação de recursos e da outras providências. Senhor presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo apresentar a proposta de criação do grupo gestor municipal de contratos de repasse e convênios e captação de recursos vinculado à Secretaria Municipal de Coordenação e Planejamento, o qual terá como tarefa a função de atuar como assessoria técnica aos órgãos da administração municipal direta e indireta para efetivar a celebração, execução e prestação de contas dos contratos de repasses provenientes do Orçamento Geral da União e dos demais programas dos governos federal, estadual, por intermédio da Caixa Econômica Federal e outros agentes financeiros.
Atualmente, o município trabalha com diversos sistemas digitais, CIMEC, CISMOB, CICONV, SIGA, dentre outros, na elaboração e prestação de contas de projetos, exigindo-se trabalhos permanentes e de forma organizada por parte da administração. A proposta que apresentamos busca oferecer um mecanismo institucional para que possamos qualificar a gestão e aprimorar os processos de forma a garantir melhor prestação de serviços à população. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação em regime... Mostarda, 5 de abril de 2018. Moisés Batista Pedroni de Souza, prefeito municipal. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto 67 de 2018, projeto de lei 67 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o expediente 67 de 2018, projeto de lei 67 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com seus pareceres favoráveis. Expediente número 68, projeto de lei número 68, 2018, abre crédito especial para a cobertura de despesas do programa Baixo Relacionado. Senhor Presidente, Secretaria Municipal de Coordenação e Planejamento tem dentre suas atribuições a elaboração de projetos e captação de recursos nas esferas estadual e federal. Compete ainda a pasta a supervisão técnica do orçamento e pesquisa, planejamento de programas especiais do governo municipal, as atividades relacionadas com a elaboração e execução do Plano Diretor de Desenvolvimento Integrado, elaboração de projetos de lei e atos oficiais, organização e manutenção de cadastro técnico, controle do material usado nas secretarias e outros correlatos. Ao longo dos últimos anos, têm sido elaborados e acompanhados projetos pelo próprio quadro de servidores, porém sem a eficácia almejada devido ao déficit de técnicos na área de elaboração de projetos e captação de recursos. Hoje o quadro conta com arquiteto, engenheiro e agente administrativo, necessitando de apoio de consultoria técnica, cujo método de trabalho utilizado não se limitam apenas às orientações e aos repasses de conhecimento, mas um suporte que possa também preparar os servidores para que sigam os procedimentos legais necessários para a obtenção de resultados positivos. Nesse aspecto, é fundamental a possibilidade de contratação de consultoria que tenha por base na ciência dos convênios federais, tendo em vista que, para se obter recursos através dos convênios públicos, é imprescindível ser conhecedor dos procedimentos técnicos e administrativos que cercam toda a área de convênios. Singular ainda é, além da apresentação de soluções e capacitar os servidores, possuir habilidades técnicas que permitam a elaboração de projetos específicos, da obtenção de recursos, a inclusão de propostas, a prestação de contas, as auditorias preventivas e corretivas, a preparação de documentação e outras orientações que se façam necessárias. Espera-se, assim, que tal investimento melhore a relação custo e benefício, ao passo que os servidores técnicos dessa magnitude trarão mais efetividade face às necessidades que justificam tais medidas, que possibilitarão melhores condições no cumprimento das atribuições da Secretaria de Planejamento, bem como otimizarão as funções de seu quadro de servidores. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para análise, apreciação e posterior votação. Mostarda, 5 de abril de 2018, Moisés Batista Pedroni de Souza, prefeito municipal. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 68, de autoria do Poder Executivo, com seus pareceres favoráveis,
está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Então está aprovado por unanimidade o expediente 68 de 2018, projeto de lei 68 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 16, 2018, pedido de informação, autoria do vereador Ednei Machado. O vereador requer saber se foram suspensas as cobranças de IPTU nos imóveis situados nos balneários que estão em áreas não consolidadas. Em caso positivo, se foi editada alguma norma legal para tal suspensão, decreto, ordem de serviço ou outra disposição. O expediente 16 de 2018, pedido de informação de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o expediente 16 de 2018, pedido de informação de autoria do vereador Ednei Machado. Então passaremos o espaço destinado às explicações pessoais, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem, o vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, na verdade eu venho concluir o meu assunto, né, do grande expediente, voltando à questão, vereador Jeder, das perícias, enfim, aquela questão, mas eu também gostaria de deixar aqui, na verdade não é nenhuma sugestão, eu venho aqui me somar, né, e o doutor Luiz vai saber do que eu vou falar agora a partir desse assunto. Hoje, temos, e todos sabem, a União, o Estado e os municípios, e a saúde, nós vamos falar da área da saúde, a saúde do município de Mostardas não é diferente de todo o Estado do Rio Grande do Sul e de todo o Brasil, né? Mas eu acho que algumas coisas nós não podemos aceitar simplesmente que venham de cima para baixo e que a gente concorde com todas as coisas. Eu vou falar em quê? Em quê que é meu objetivo nesse momento? Eu acho que não tem como o município de Mostardas, com seus em torno de 13 mil habitantes, me ajudem os vereadores aí se eu estiver equivocado, ter uma oferta de 2 ressonâncias magnéticas por mês. Não existe. Pode qualquer um amanhã lá visitar a Secretaria da Saúde, falar com a pessoa que é responsável. Quantas pessoas estão aguardando há anos para fazer uma tomografia e para fazer uma ressonância magnética? Alguma coisa tem que ser feita, e eu sei, porque eu tenho acompanhado, eu e o vereador Tony Fomos, eu e o vereador Lazinho, a última vez tivemos uma reunião com o secretário Junei e com a secretária Nelise, e nos próximos dias ela iria até a 18ª para tratar de alguns assuntos pertinentes a isso que eu estou falando aqui agora, né? Mas nós temos que fazer alguma coisa, senhor presidente. Talvez essa casa, vereador André Soares, alguém, né? Eu sei que o município tem pleiteado isso, tem pedido isso, mas ainda não é admissível que essas coisas aconteçam ainda no município de Mostardas. Nós temos uma máquina de ressonância magnética, que ela é a máquina, e se eu não estou equivocado, ela é a máquina que faz o litoral norte de Torres e Tavares, é isso, se eu não estou equivocado, mais ou menos por aí, né?
que essa máquina ela tem um custo. Eu não sei nem estipular e nem sei dizer quanto o vereador André Soares custa uma máquina desse tipo. Né? E é inadmissível que simplesmente o município de Mostardas, com duas ressonâncias magnéticas, com a fila que tem, e eles têm muito a boa vontade de quando acontece uma desistência de outros municípios de ligar para Mostardas, eu sei, eu participo, eu vejo, de ligar e às vezes liga de um dia para o outro. Ó, surgiu uma vaga, e às vezes tem aquela, toda aquela questão de carro, que tem que tentar encaixar um carro, as planilhas já estão feitas, e assim por diante. Então acho que essas reivindicações, senhor presidente, são pertinentes. Nós conversávamos hoje aqui, vereador Geder, à tarde, eu, senhor presidente, vereador Geder, sobre a unidade do prévio imóvel. Por que que não vem mais a Mostardas, senhor presidente? As pessoas, qualquer marcação agora tem que ir ao Osório, São José do Norte, que são os municípios mais perto aqui, que não era tão bom, vinha 2 dias para Mostardas, 2 dias para Tavares, porque se alguém tem alguma informação, nós até podemos fazer uma moção, um pedido, né? Eu peço a presidência da casa para encaminhar a partir da semana que vem, todos os colegas vereadores que assinam esse requerimento, para saber se tem algum motivo, se tem alguma... né, informação sobre isso, que é um serviço que, meu Deus do céu, atendia quantas pessoas do interior, que vinha do Pontal, do Minas, de Tavares, de todas as localidades, eram atendidas aqui no município de Mostardas, e hoje tem que vir aqui, depender muitas vezes de ônibus, que não tem mais o horário, não chega, a gente sabe que quem pega um ônibus, vamos dar um exemplo, que vem do Pontal, que vem do Minas, o ônibus sai de lá, chega aqui 1 hora da tarde, como é que essa pessoa vai pegar um ônibus para se deslocar até o INSS em São José do Norte ou em Osório? Então, esses pedidos, eu acho que é para isso, né, eu tenho certeza. Nós assinamos um ofício hoje aqui, foi falado isso, eu não sei se foi lido, mas acho que foi, né? Sobre esse assunto das praias, dos balneários, que vai ter que ser tratado. Nós temos, e na verdade eu não quero cometer equívoco aqui, senhor presidente. Eu até não sei, né, não sei se tem algum documento dessa vinda da juíza para o município de Mostardas, que diria que essa juíza teria uma visita no mês de abril aqui no município de Mostardas. Eu não sei se tem um ofício dela, se tem um despacho dela, enfim, se tem alguma coisa. Né? Mas que bom que a Câmara fez esse ofício, vereador Adelino, encaminhou para ver se vem mesmo, se vai estar aqui, se vai... É esse tipo de coisa que nós temos que começar a se preocupar. Né? E eu acho que, acho não, tenho certeza, o prévio imóvel é uma demanda importantíssima para o município de Mostardas. Temos que pleitear com as autoridades competentes para esse retorno dessa unidade que vinha aqui, ficava 2 dias seguidos, ia para Tavares, ficava 2 dias em Tavares, que o nosso pessoal tem procurado, inclusive, vereador Gede, já vou concluir em 30 segundos, senhor presidente. É impossível, e as pessoas vêm aqui desesperadas, não tem mais o que fazer. Né? Tati, todas as assessoras aqui da Câmara sabem, não se consegue mais marcar uma perícia pela internet, e muito menos pelo 135, vereador André Soares. Não tem mais. Cortou tudo, liga, é ocupado, dá mensagem, e não se tem o que fazer. Aí o prévio imóvel não vem aqui, o que as pessoas têm que fazer? São obrigadas aí para marcar uma perícia, ter que se deslocar até São José do Norte, Osório, isso é inadmissível, isso não pode acontecer. Então, eu peço a gentileza, concluo em 30 segundos, senhor presidente, que o senhor, através da mesa dos vereadores, vamos encaminhar esse ofício junto, né, pedir informação, e além da informação, pedir que eles retornem esse serviço para o nosso município. Seria isso, muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Vereador doutor Luiz... Com a palavra, o vereador. Senhor presidente, colegas da casa, comunidade. Dia de hoje, quero me reportar, na noite de hoje, sobre uma coisa que me causou estranheza. Pelo suposto presidente, uma vez digo suposto, porque em primeiro lugar não houve posse oficial, segundo lugar, da Comissão Provisória do PDT de Mostardas, segundo lugar, houve um pedido de impugnação justificada pelo José Manuel, junto ao tribunal, junto à Justiça Eleitoral, pedido de impugnação do seu nome, que não houve, não houve, no caso, por parte do José Manuel, autorização para que usassem o seu nome nesta Comissão Provisória. Então eu continuo mais uma vez me reportando ao doutor Dinei, que foi, eu estava lá, foi eleito pelas duas alas do PDT, alas, eu falo, sendo bem prático, franco e direto, que a comunidade sabe o que eu estou falando, as duas alas votaram unanimemente. Portanto, é o meu presidente ainda, e é o presidente de muita gente do PDT em Mostardas, do ponto de vista prático, ético, legal e moral. Então nós temos conversado com o nosso presidente, pedido orientações, não só por ser advogado, mas também por ser o nosso presidente legitimamente eleito e empossado. Então, até a resolução desse imbróglio, nós iremos nos reportar ao nosso presidente, que foi eleito com todos os votos do diretório do PDT. Isso, deixar bem claro. Quanto à cobrança, em primeiro lugar, essa cobrança, a princípio, o meu assessor está aqui, a doutora Margarete está aqui, essa cobrança feita em dependências da Câmara de Vereadores, em local público também, que não pode,
Segundo, que cobrança se cobra de quem se deve e a contribuição de partido é algo voluntário. Não há obrigatoriedade, que eu saiba, por força da lei. É voluntário. Então, fica aí o registro dessa preocupação. Né? Estamos ligados, atentos e espertos. Né? Vereador Danjo sabe disso, não está sabendo, que bom que não está sabendo, porque isso não pode acontecer. Isso é um crime ético, legal e moral, né? Por vários motivos. E nós não vamos compactuar com esse tipo de atitude, né? E nós continuaremos trilhando o caminho legal, que é o nosso presidente, Dr. Ednei Machado. É ele o presidente do PDT que é eleito por nós até o momento, e é a ele até o momento, né, que nós iremos nos reportar, tirar as dúvidas, perguntar, para dirimir estas questões. Né? Como eu disse, a comissão provisória não foi oficialmente empossada, existe um pedido de impugnação por parte do José Manuel, nosso sempre vereador, sempre vice-prefeito do PDT, honrado aqui da comunidade de Mostardas, uma liderança enorme do PDT, lá na Justiça Eleitoral. Né? Então, não foi decidida essa questão. Então, não tem por que nós deixar de nos reportar ao nosso presidente, que é hoje, sim, o doutor Ednei. Então, só deixar essa preocupação, senhor presidente, deixar registrado aqui na casa que nós estamos atentos, espertos, apesar de quietos, estamos bem atentos e espertos. Boa noite, boa semana para todos. Obrigado, vereador. Vereador Lazinho Costa, do PMDB, com a palavra, vereador. Senhor presidente, colegas vereadores, plateia. Senhor presidente, eu quero nesse momento aqui agradecer a atitude do prefeito, ter convidado os vereadores para um café com o prefeito. Isso aí é um gesto bonito, porque Mostardas precisa de união. Eu acho que esses 9 vereadores unidos, com mais o prefeito, Mostardas vai para frente. Então isso é bonito, eu quero que isso aí continue. Não só aquele dia, continue. Uma vez por mês, dois meses, a gente participar de um café com o prefeito, né, doutor Ednei? Estava muito bom. Os colegas não estiveram lá, o vereador Gelli, estava muito bom. O cardápio era bem bom mesmo. Então, isso aí é um troço, é um gesto bonito, que a gente tem, o que é bom tem que se falar. Eu também quero ressaltar, doutor Ednei, do seu pedido lá da rua, que foi feito, ficou bem feito o trabalho, e a da Luiz Inácio da Silva ali foi pedido meu, que eu convidei o vereador Tony, o vereador Adilino e o vereador Danjo para participar. Então, eu acho que isso é bonito, que estão atendendo dos vereadores. Por isso que eu digo, aqui a gente tem, fala o que quer. Eu não sou de criticar, meu, eu não me elegi para criticar. Eu acho que a gente tem que cobrar as coisas certas. E a hora que tem, o vereador André, quando as coisas são feitas, a gente tem que dar os parabéns. Então, eu aqui, eu cobro meus pedidos, porque a comunidade me chamou lá. Eu sei que lá é um problema antigo daquela rua, que o problema ali, a água descarta toda ali, entendeu? Ficou bom o serviço. Então, isso é bonito. Assim que Mostardas precisa de gente que olhe para frente. O meu trabalho é assim, eu não sou vim para cá para criticar. Eu peço meu pedido e quero ser atendido. E quero reforçar mais uma coisa, vereador Tony. Aquele pedido antigo nosso, desde o primeiro dia de governo, sobre os cães e gatos Mostardas, que está aí, os bichos andam pela rua, tem várias situações que nosso prefeito está vendo um gesto para fazer o nosso pedido, que é a castração dos animais. Isso aí sim se chama saúde pública. Isso é um gesto que eu quero ver ainda ser realizado pelo nosso prefeito, que quero dar os parabéns à hora que ser feito. Então, eu acho que o vereador é eleito, sim, como o vereador Tony falou, e o Danjo, temos que cobrar, sim, vamos fiscalizar, tem que fiscalizar, mas a gente tem que ser atendido. Então, quando a gente é atendido, a gente agradece o prefeito. Por isso eu estou aqui agradecendo meus pedidos que foi feito. Muito boa noite. Obrigado, vereador Lazinho. Vereador Ednei Machado, com a palavra, o vereador. Senhor presidente, neste último espaço que eu vou utilizar aqui na noite de hoje, eu quero dizer ao nosso líder da bancada, o vereador D'Ângelo, que o meu assessor, ele realmente não está autorizado a receber documentos pessoais meus. Ele está aqui na Câmara ganhando salário para receber documentos oficiais do Poder Legislativo. Documentos oficiais da Câmara de Vereadores. Não documentos particulares meus e documentos vinculados ao partido político. Deixa bem claro isso. Ele tem toda a autorização para receber documentos oficiais do Poder Legislativo. E dando sequência, né, ou
Eliseu Marcelino, que está aqui, presidente da Comissão Provisória. O livro ata estará à sua disposição quarta-feira, Eliseu, a partir das 14 horas no meu escritório. E conforme eu tinha lhe dito, mas eu tenho muitos compromissos na minha vida. E às vezes as coisas, a gente vai passando e não consegue atender a todos. Tá? É um livro oficial do PDT e jamais seria negado a entrega dele. Ele estava comigo porque eu era presidente do Executivo e tinha essa legitimidade de tê-lo. Apesar de não ter recebido o documento oficial ainda sobre a situação, mas tudo bem. Acredito que o senhor seja uma pessoa de boa índole. Então, quarta-feira, às 14 horas, no meu escritório, o senhor pode ir lá retirar o seu livro para que o senhor possa fazer constar a ata das reuniões futuras do partido. Dizer mais também sobre a questão, vereador D'Angelo, nós tivemos em diversas reuniões, tivemos no lançamento da candidatura do Jair Jorge, pré-candidato a governador, se eu não tive nenhuma reunião que eu deixei de passar convite. Se eu não passei é porque eu não tinha convites. Já bem claro. E também deixar à disposição, Vossa Excelência, sempre que precisar me ligar ou passar convite, fica à disposição. Se eu não puder atender, porque nem sempre a gente pode, eu retornarei a ligação como de praxe. Sobre a questão do prévio imóvel, eu até pedi para o meu assessor verificar na internet, eu não consegui porque aqui a internet realmente é precária. Mas, algum momento, eu ouvi que o INSS teria desativado o sistema de prévio imóvel. Em algum momento, eu ouvi isso, não posso confirmar, porque eu não consegui obter a certeza. Mas, de qualquer forma, nós temos que realmente, se tiver ainda vigendo o sistema de prévio imóvel, reativar o sistema de prévio imóvel. Mas dizer que o 135 do INSS funciona. Hoje mesmo eu agendei duas perícias pelo 135, que acho muito mais fácil que o sistema de internet. Não tem estranheza nenhuma, 135. Duas perícias eu agendei hoje, sem problema nenhum. Mas o sistema de internet eu não gosto de utilizar. Não é bom o sistema do INSS de internet. Mas pelo 135, sem problema nenhum. E as perícias, as pessoas têm que ir até a unidade do INSS realmente para fazê-las. Agora, os pedidos de aposentadoria, se não tiver correta essa informação, que eu tenho uma lembrança vaga e não sei de onde que saiu, mas se existir ainda o sistema de prévio imóvel, sou parceiro também para a gente buscar a retomada do serviço aqui no nosso município, porque realmente as agências mais próximas que nós temos é Osório ou São José do Norte, e abrevia bastante a questão da agilidade no atendimento. Acredito até que foi lá na agência de Osório que me disseram que não tinha mais o sistema do prévio imóvel, porque faz tempo que não vem aqui. E é um serviço muito importante. Então, mas vamos, claro, vamos buscar a informação correta e com certeza é um pedido que também eu me somo para que a gente reative, se ainda existir, o sistema de prévio imóvel aqui no nosso município. Era isso, boa noite a todos. Obrigado, vereador. Vereador André Soares, com a palavra, vereador. Presidente Léo, eu quero aqui, nesses 5 minutos finais da noite de hoje, tentar falar alguma coisa referente a um assunto que tem me incomodado, assim, de certa maneira, e eu já confidenciei isso a alguns colegas aqui na casa, porque, embora, vereador Lazinho, a gente tenha diferenças políticas, diferenças ideológicas, enfim, hoje até ideologia em política é muito pouco, mas diferenças de visão política, nós todos aqui, graças a Deus, nos demos muito bem, temos uma relação, não dá para dizer amigável, porque amigo é aquele que convive na casa, que come churrasco junto, sim, mas amistosa. Nos damos bem, não tem problema nenhum, eu não tenho problema nenhum de conversar com o vereador Tony, da mesma maneira que não tenho com o vereador Ednei, e assim como todos aqui na casa. E é assim com todos, eu acredito. Mas eu, como muito longe de ser o Celso de Mello, como decano aqui da casa, estou no terceiro mandato consecutivo, neste momento sou o vereador que tem mais mandatos consecutivos aqui na casa, respeitando, claro, todos os demais mandatos do vereador Léo, mas teve uma... Para azar do povo de Mostardas, teve uma breve interrupção. Eu queria me dirigir assim, com todo carinho e cuidado aqui na noite de hoje
ao vereador Ednei, ao doutor Luiz, ao D'Ângelo e ao vereador Adilino. Hoje não foi a primeira vez que a gente viu uma discussão política interna aqui na casa, nesse ano. Eu sei que talvez a minha fala aqui possa gerar até mais conflitos do que apacentar os ânimos. Mas levem para o lado de apacentar os ânimos. Isso que está acontecendo não é ruim para vocês. É ruim para Mostardas. É ruim para a política de Mostardas. É ruim para quem pretende fazer política em Mostardas. Eu já disse aqui, e provavelmente tudo indica que eu vá confirmar. Eu estou saindo. Mas tem muita gente querendo entrar. E que bom que tem gente querendo entrar, porque a política tem que ser renovada. Mas resolvam as questões de vocês internamente. É um pedido que eu faço de coração. Podem, eu sei que a minha fama não é boa, mas meu coração não é ruim. O meu coração é muito melhor do que a minha fama. E quem me conhece sabe, de verdade. Eu estou falando isso para vocês assim, com todo cuidado e com o coração doído do que está acontecendo. Mostardas precisa do PDT. Precisa. Vocês são quatro vereadores aqui, quatro vereadores competentes que se elegeram os mais votados nessa eleição. Praticamente os mais votados, agora não sei exatamente os números, mas se elegeram os mais votados. Vereador D'Ângelo é o vereador mais votado. É muito ruim para a política de Mostardas o que está acontecendo. É muito ruim. Isso não é, não é uma análise só minha. Eu já tinha comentado isso com o vereador Ednei, que eu estou há tempo aqui, mas eu não quero me meter. Quem sou eu para me meter num partido do outro? Quem sou eu? Eu fui presidente 2 anos do PP e, olha, passei dificuldades para encerrar a minha gestão em frente ao PP. Todos os partidos têm as suas dificuldades. E esse é um cargo que eu não quero nunca mais de presidente de um partido. Porque eu cheguei num limite na política que eu não tenho mais paciência para lidar com egos pessoais, com questões pessoais. Eu passei dessa fase. Faz tempo. E esse é um grande motivo, Dr. Luiz, que faz eu voltar à minha vida normal que eu tinha antes, a querer voltar à minha vida normal que eu tinha antes. Mas eu peço de coração, mais uma vez, falo isso aos quatro colegas aqui. E não interpretem mal a minha fala. Não interpretem de maneira intrometida a minha fala. Mas interpretem de quem sabe que Mostardas precisa do PDT, assim como precisa do PMDB, como precisa do PTB, do PSDB, de todos os partidos que tem aqui em Mostardas. E essa degladiação não é salutar, principalmente... Eu estou concluindo, presidente. Principalmente para a política local. Isso faz muito mal, porque acaba com que parece que tudo é normal e é assim que acontece, e todo mundo é assim. Não estou dizendo que os vereadores estão errados, não é isso, não me interpretem mal. Mas eu queria encerrar com isso, já nem sei mais o que falar, só dizer que não é bom para Mostardas isso que está acontecendo. Resolvam, sentem, conversem, a conversa sempre é o melhor caminho. Obrigado. Obrigado, vereador André Soares. Vereador Adilino Silveira, do PDT. Presidente, colegas vereadores, plateia que nos assiste, uma boa noite. Muito obrigado, vereador André. Pelo menos tem vereador aqui que dá uma raciocinada bem boa. Te agradeço por o que tu falou. Também acho muito errado, quero fazer um pedido ao nosso presidente. Que se eu me manifestar desse jeito, que me corte o meu microfone. E que também não deixe acontecer uma coisa dessa. Tu tem toda a autoridade de fazer isso, presidente. Porque isso é, roupa suja se lava em casa. Vamos. Tem escritório, tem casa particular, tem até ali do outro lado ali, ó. Cada um tem um gabinete ali para discutir. Isso é uma vergonha mesmo que está acontecendo. Mas eu não quero entrar em detalhes. Se eu for comentar tudo aqueles 4 minutos que me restam ali, vai ser muito pouco.
porque tem tanta falsidade aqui nessa casa que a gente nem sabe, tem horas que se decepciona. É muita falsidade. Eu fico até nervoso, mas eu vou me calar. Vou esperar a hora chegar. Porque eu tenho um pavor de ver umas conversas fiadas, papo furado, vim dizer, querer se bancar a vítima. Por amor de Deus, vamos se respeitar, gente. Mas vamos fazer o que importa. Meu grande presidente, colega de quarto distrito, fiquei decepcionado hoje ao ver o trator da agricultura carregando lixo na cidade. Trator da agricultura já teve aqui no meu tempo. Mas não para carregar lixo, para trabalhar para os pequenos produtores. Que no quarto distrito não falta reclamação por não ter um trator para trabalhar para o pessoal. Sabe o que eu estou falando, né, Léo? Que eu e tu somos muito taxados no quarto distrito por uma vergonha dessa aí. Eu francamente, eu tenho pavor de criticar, mas eu vou, se Deus quiser, eu vou pegar o embalo de um ex-vereador bem votado aqui, tirar foto e criticar. Porque uma pouca vergonha quando eu vi aquele trator andando ali e pessoas no quarto distrito me reclamando por não ter uma máquina. Já achando um absurdo que eu mesmo e vereador Léo, presidente, hoje, já fizemos reclamação para baixar o preço do trator quando subiram, uma época, que é uma vergonha o preço que está um pequeno produtor. O que estão querendo? Que o povo venha socar tudo na cidade? Que não tenha mais nada de produto para vender? Eu acho que é isso que estão querendo. Uma das coisas que podia ser bem, bem sensível seria o horário do trator. Mas também queria comentar sobre a patrola. Tomara que ela vá amanhã. Tomara, que faz tempo que a gente vem aqui reclamar e ela vai toda terça-feira ela vai para o quarto distrito. Mas como nós temos lá no quarto distrito, tem duas patrolas lá, que seria o seu Júlio Celal e Domingos Lopes. Cuida a ponta da Guapé ali. O resto é tola. Pode deixar tola. Não me vem pra cá e falar em economia de combustível, por amor de Deus. Júlio Celal e Domingos Lopes já foram parceiros pra doar óleo pra patrola, mas não pra colocar os tratores e planas na estrada. E a gente fica sempre ouvindo e ouvindo e ouvindo. E depois o cara é o culpado de tudo. Vereador é o culpado de tudo. Pode o prefeito não fazer, mas o vereador é o culpado. Porque é o vereador que cortou, o vereador que não deixou acontecer. Promessas de campanha. Teve várias pessoas me reclamando que foi prometido um casal de brigadiano para o quarto distrito quando estava aquela roubaiada lá. Até hoje o casal não apareceu, não sei se separaram. Eu tenho a impressão que separaram. Quanto a essa patrola, vou voltar de novo atrás. Governo 2009-2012. Teve uma candidata vereadora que foi no palanque, não sei se não me engano, o governo Mari, na época que era a reeleição. Ela falou assim, quero ganhar a eleição, que eu preciso que essa patrola do quarto distrito passe aqui no Aguapé, porque faz 4 anos que essa patrola não vem. Pode rir, Léo. Mas é verdade. E esse negócio aí de roupa suja tem que lavar em casa, meu Deus. Por amor de Deus, vamos parar com isso aqui. O povo está aí, estão todo mundo esperando para que a gente comente. Será que foi arrumado o buraco na frente da minha casa? Será que arrumaram a minha estrada? Isso não sai. Infelizmente, não sai. E o vereador Adelino é o louco, que está toda a vida reclamando que o vereador não faz nada. Infelizmente. Ah, vamos se respeitar. Uma boa noite a todos. Obrigado, vereador Adilino. Vereador Jeder, com a palavra, vereador Jeder, do PTB. Ou não deu casamento ou deu desquite, né, vereador Adilino, desse casal. Desculpa, brincadeira, presidente. Quero me somar aqui a... O vereador Danjo trouxe a debate aqui sobre aquela demanda que a Previdência Social vinha aos municípios, fazia, tanto que Mostardo como o interior do estado do Rio Grande do Sul era feito, que as agências ficam longe dos pequenos municípios, que no nosso caso fica 200 quilômetros de Osório e fica em torno de 160 quilômetros até São José do Norte. São José do Norte faz só administrativo,
não faz perícia médica, não faz... só faz administrativo mesmo. É quase, doutor Luiz, é o que é feito pelos 135 que eles fazem naquela agência. Mas tem um grupo muito bom lá de pessoas que se somam, que não mede esforços para atender a população. Porque hoje a gente vê a defasagem dos serviços públicos, principalmente nessa área da Previdência Social. Nós tínhamos aqui, presidente Léo, um rapaz que fazia um trabalho de primeira, doutores, que era o Giovanni do Cine, que vinha dos pescadores de Torres a São José do Norte e fazia de Rio Grande ao Chuí. Essa demanda lá nos balneários, vereador Léo, que hoje o governo do Estado do Rio Grande do Sul não tem. Não tem mais essa demanda que é feita para os pequenos pescadores lá, que o governo federal, através do governo do Estado, houve, vereador Tônio, um acordo entre eles para passar para a Previdência Social. Pô, se a Previdência Social não atende os 135, vai atender o nosso pescador, doutor Luiz, a 200 quilômetros da beira do mar? Nunca, nunca. Infelizmente, vereador D'Angelo, quem paga a conta é quem precisa. É quem necessita dos seus trabalhos de encaminhar um seguro-defeso, de encaminhar uma perícia médica, de vários encaminhamentos hoje que a Previdência Social encaminha aos contribuintes. Temos sim, vereador, presidente Léo, temos que vir ver amanhã aqui a presença dessa casa, ver, primeira coisa, ver com o Executivo Municipal que existe um convênio, entre Previdência Social e o município de Mostardas, ver se esse convênio foi cortado, posso dizer assim, se houve algum contato da gerência executiva de Canoas, que é o que cuida a nossa região aqui de litoral, se houve alguma procura também do Executivo Municipal à gerência executiva de Canoas para esse atendimento à Previdência Social aqui no município. Temos que ver tudo isso aí para depois, sim, nós fazermos daqui um pouco um documento, fazer uma comitiva e irmos lá em Canoas, que é onde que é a gerência executiva que cuida do trabalho do Previmóvel, que cuida todo o trabalho de Previdência Social aqui no litoral norte. Então, a primeira coisa que temos que ver com o Executivo Municipal, se ele já entrou em contato com a gerência executiva de Canoas, para que nós possamos dar o nosso passo aqui da Câmara, que é muito bem, vereador D'Angelo, e temos sim que somar, esses esforços para que venha retornar, se tem ainda ou não, se tem ou se não tem, vereador Ednei, esse serviço aos pequenos municípios, tipo do nosso aqui, que fica no entorno de 200 quilômetros das agências das APS da Previdência Social. Então, seria isso, presidente, nesse espaço. Quero me somar a todos. Eu acho que os nove vereadores aqui têm essa demanda, têm esse interesse em trazer esses atendimentos, os atendimentos da Previdência Social aqui no município, que o município sempre também ajudou. Quem é perícia, agora tem essa revisão cadastral que eles estão pedindo aí. Eu acho que o município tem o dever, tem o compromisso da população de atender, sim. Tem que atender essa demanda. Essa demanda que além do INSS não vir aqui, o município tem que arrumar uma maneira, de um jeito, ou entrar em contato com o Osório para daqui um pouco atender 10, 15, 20 pessoas, colocar a van ou um outro veículo para levar essas revisões num atendimento único, talvez lá. É isso, o município tem que entrar em contato com a gerência executiva do INSS para tratar isso aí. Existe esse termo de cooperação entre o município e o governo federal, então vou dar essa ideia ao prefeito municipal, já concluo, presidente, vou dar essa ideia ao prefeito municipal que entre em contato com a gerência executiva para que seja tratado esse atendimento aos usuários. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Jeder. Vereador Tony Araújo. Com a palavra, vereador. Vereador Adelino. Daqui a pouco vão dizer que o vereador Tony se mudou para o quarto distrito. Que eu venho fazendo algumas cobranças
Não temos representantes. A gente sabe que quando o vereador é eleito, ele representa todo o município de Mostardas. Nós temos representantes, vereador Léo, vereador Adilino, e não deixe de ser o vereador Gério, não tem se feito presente tão quanto antes, mas não deixa de ser um representante do quarto distrito lá. E com certeza, vereador Gério, estão deixando a desejar. Tá feia a coisa lá. Trator, tiraram o trator de lá, maquinário, cada vez menor, e nós aprovamos o pessoal para trabalhar lá, passou por aqui. Tá faltando, acho que é máquina. Tem que ter mais respeito com o quarto distrito. O senhor pode me dizer melhor, vereador Adelino, tem mais de 2 mil habitantes, com certeza, lá. E está tendo muito mais, né? E a gente sabe que está tendo um descaso com a comunidade lá. É um descaso. O executivo tem que ter mais respeito com aquela comunidade. A gente sabe que os produtores estão fazendo o que podem lá para tentar ajudar. Mas a função do município tem que fazer e não está sendo feita, que nem eu disse, a questão do quarto distrito ali, do Vogelico. Agora que está indo uma patrola para lá. Até que enfim. Mas não é? Tem muita coisa que já deveria ser feita. Barbaridade. Nem vou falar. E aí o vereador Tony está fazendo politicagem. A questão do lixo eu já falei. Estava amontoado. Até hoje estava amontoado o lixo ali. O vereador André explicou aqui, tranquilo, vamos aguardar. Então, para que se resolva o problema. Mas, o que eu vim aqui falar, a questão da nossa estrada. Quero agradecer aqui, mais uma vez, o empenho do deputado Alceu Moreira, deputado Gabriel Souza, que toda vez que nós vamos lá, né, vereador Lazinho, somos bem atendidos, a sua equipe, uma equipe de primeira, que a gente liga, eles prontamente atendem, nos retornam, e foi feito agora, desde a semana passada, vereador Ginei, o senhor sabe, passou por lá, um tapa-buraco, a gente sabe que estava feia a coisa, e eu, que nem eu sempre falei, não é porque é do meu partido, do PMDB, que quando tem que cobrar, eu cobro. E estão fazendo, está vindo várias equipes fazer, está ficando um bom trabalho, que possa, a gente quer coisa melhor, a gente sabe que feito um recapeamento de primeira, mas está sendo feito um ótimo trabalho ali. E agradecer aos deputados que sempre, além de, que nem o deputado Alceu Moreira, presente no nosso município, sempre lutando pela nossa causa, e pelo setor primário e pelo município de Mostardas, como o deputado Gabriel. Então, vamos continuar cobrando, tem outras demandas, que como eu disse, não é porque eu sou PMDB que eu não vou cobrar. Eu cobro, eu quero bem do meu município. Eu quero bem do meu município. Mas, vereador Gerer, agora o senhor foi feliz no que falou. Aqui, ó. Sobre a questão das perícias. O município tem que dar apoio. Tem que dar apoio. E não está dando o apoio necessário. E eu peço, o senhor, como faz parte do governo, que convença o prefeito, os secretários, a ajudar esse pessoal. Hoje uma senhora veio aqui desesperada, e eu não vou dizer o nome porque não convém, ela não tinha nem um dinheirinho para comer amanhã, para que ela tenha uma perícia amanhã, não tinha nem um dinheirinho para almoçar amanhã, que ela tinha perícia às 8 horas da manhã. Isso não é Mostardas para todos, que nem o logo do prefeito. Um desrespeito com a comunidade. E eu estou cobrando, a minha indignação não é a politicagem. Porque eu gostaria que fosse qualquer um de nós no lugar dela. Tivesse uma perícia às 8 horas da manhã e não tinha nem o que comer, coitado. Se coloque no lugar dessa pessoa. Eu estou contando só de uma de hoje. 30 segundos, presidente.
E aí? O governo vai ficar parado? Vamos agir, vamos fazer. Não adianta fazer maquiagem. Não adianta fazer maquiagem. E repito, para encerrar, se teve coisa errada no governo do prefeito Alexandre, vamos apurar, governo Antônio Terra, Mário, quem quer que for. Eu estou a favor da coisa certa, vereador D'Angelo. Boa semana a todos. Obrigado, vereador. Então, encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 23 de abril de 2018, segunda-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal.